Olá, galera esperta do Vem Aprender! Tudo bem aí? Estamos começando mais um dia de aulas. É novamente com muita alegria e conhecimento que daremos início a mais um dia letivo aqui pela tela da TV Educativa de Ponta Grossa. Mais uma vez, obrigada pela sua participação e da sua família. Esta parceria entre educação e comunidade é muito importante para o sucesso das crianças em seus estudos. Obrigada em nome de todos os profissionais da educação. Vamos lá! Agora é hora de estudar e aprender. Antes disso, vamos ver um pouquinho do que os nossos amigos estão fazendo em casa? Olha só estas imagens! Bem, pessoal, obrigada pela sua participação. A dedicação de vocês faz tudo que os nossos CMEIs e escola estão fazendo valer a pena. Vocês são muito especiais. Parabéns! Pois chegou a hora de estudar. Estão preparados? Então, vamos começar! Você acompanha agora as aulas do segundo e do terceiro ano do ensino fundamental. Vamos lá? Vem aí, Ciências Humanas. Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Vamos iniciar a nossa aula de Ciências Humanas? Para isso, peguem o seu caderno e vamos copiar o nosso cabeçalho. Ciências Humanas. Hoje é dia 26 de novembro de 2020 e o nosso conteúdo de hoje será a matéria-prima e indústria, setores da economia. Antes de iniciarmos a nossa aula, a prof pediu para vocês providenciarem um boné ou um chapéu na aula passada. Quem ainda não pegou, corre lá! Que nós vamos precisar. Vamos relembrar primeiro o que é que nós estudamos na nossa aula passada? Nós aprendemos de onde vêm os alimentos que consumimos. Da onde mesmo que vem, crianças? Isso mesmo, do campo, lá da área rural. Também aprendemos o que é matéria-prima. Alguém lembra e sabe me contar o que é matéria-prima? Isso mesmo, matéria-prima é o produto inicial que dá origem a novos produtos, como por exemplo, o tomate que a gente viu lá, né? Que a partir do tomate nós produzimos, fazemos novos produtos. E também aprendemos o caminho que os alimentos percorrem até chegar à nossa casa. Vamos ver os objetivos para a nossa aula de hoje? Hoje nós vamos identificar as atividades econômicas desenvolvidas no campo e na cidade. Também vamos relacionar a origem dos alimentos a partir da sua forma de consumo, que pode ser natural ou industrializado. E também vamos distinguir o que é agricultura, indústria e comércio. Agora eu pergunto para vocês. Lá quando nós chegamos no sítio do seu Joaquim, a Aninha perguntou para nós, de onde vem o pão?
E muitos responderam para ela que era da padaria. Agora eu pergunto para vocês, de onde vem o trigo? Vamos ver? Para isso, eu convido vocês a assistir a um vídeo, aonde vai contar um pouquinho a origem do pão. De onde vem o pão? O pão é um alimento muito antigo. Os povos da Idade da Pedra Polida já faziam o pão. Muito tempo depois, os egípcios passaram a usar o forno de pedra para assar o pão. No século XVII, os franceses modernizaram a fabricação dos pães e o pão virou uma mania mundial. Além de mim, o famoso pão francês, existe diversos tipos de pães. O croissant, o pão sírio, o pão de forma e o famoso pão de queijo, que é bem brasileiro. Mas todos os pães têm uma coisa em comum. Todos são feitos com farinha. E tudo começa assim. O trigo foi colhido lá na fazenda, onde ele é armazenado em caminhões e transportado até as indústrias, que são chamadas de moinhos. Lá nas indústrias, os grãos são lavados, triturados, moídos e peneirados. Logo após esse processo, eles são embalados e transportados novamente de caminhões até os supermercados. Já na padaria, eles são misturados com água, sal, gordura e fermento. E o fermento é o responsável por fazer o pão crescer. Depois de misturar tudo, o padeiro dá a forma ao pão, deixa ele descansando um pouquinho, onde a massa cresce e logo ele é levado ao fogo bem quente. E aí estou eu, delicioso, prontinho para ser consumido. Agora que vocês assistiram ao vídeo, vocês podem observar e perceber que foi bem certo o processo do caminho do trigo. Então vejam, tudo começa aqui, aonde é feito o plantio do trigo, que após um determinado tempo está prontinho para ser colhido. Esse trigo, através de uma máquina, ele é colhido, que são chamadas as colheitadeiras, ele é retirado do campo e armazenado em caminhões. Esses caminhões transportam esse trigo até as indústrias, que são chamadas de moinhos. Nessas indústrias, eles fazem todo o processo de separação da semente, eles lavam, eles trituram, eles moem em máquinas, até que ela se transforma aqui, fica desse jeitinho, esse pozinho amarelo que nós, pozinho branco que nós conhecemos. Esse pozinho, que é o trigo já industrializado, é embalado e transportado novamente de caminhões até os mercados, onde nós vamos lá e compramos. Juntamos com outros tipos de produtos que vão dar origem a novo produto, que é o pão. Mas será que é só o pão que é feito com trigo? Quem é que já viu a mamãe fazer bolo? Será que vai trigo no bolo? Isso mesmo. O pão é um dos produtos que podemos fazer a partir da matéria-prima do trigo. Porém, existem diversos outros alimentos que são produzidos através da matéria-prima, que é o trigo, como a bolacha, o macarrão,
o bolo e outros alimentos. O conjunto de pessoas que praticam alguma atividade produtiva estão distribuídos em três setores da economia. Então vejam, nós temos três setores da economia: o primário, o secundário e o terciário. O primário é onde tudo começa, já está dizendo primário, primeiro, né? É o setor onde se produz a matéria-prima para abastecer as indústrias. Esse setor, ele também está dividido em três partes. Pode ser a pecuária, que é a criação de animais. Nós temos dentro da pecuária a criação é bovina, que são os bois, nós temos os suínos, que são os porcos, nós temos os caprinos, que são as cabras, e diversos outros tipos de criação de animais. Também faz parte do setor primário a agricultura, que é o trabalho de cultivar a terra para que ela produza. Então, até agora a gente estava vendo bem essa questão da agricultura. É onde se planta a matéria-prima. E também faz parte do setor primário o extrativismo, que é a coleta de produtos da natureza, que pode ser de origem vegetal, animal ou mineral, que possam ser comercializados. Então, o extrativismo é a extração da matéria-prima. A natureza me dá a matéria-prima e eu retiro dela. Como, por exemplo, aqui. Aqui nós temos um exemplo do extrativismo vegetal, aonde nós tiramos o látex, que é a matéria-prima para se fazer a borracha. Então, aqui é uma árvore. Eles vão cortando e retirando esse líquido branco, que vai passar por uma industrialização e se tornar a borracha. Também temos aqui o extrativismo animal, que são os peixes. A pesca é um extrativismo. E também temos o mineral, que é o talco. Aqui na região de Ponta Grossa, mais ali para o lado de Itaiacoca, nós temos muito talco. E alguém sabe me contar para que serve o talco? Além daquele pozinho que a gente passa no nenê? O talco, ele é uma matéria-prima muito rica e dá origem a diversos outros produtos. Também temos o setor secundário, que é a transformação da matéria-prima em produtos, que é através da indústria. Então, o setor primário é aquele onde tudo começa, que é o fornecedor da matéria-prima. A indústria, que é o setor secundário, é aquele que transforma a matéria-prima em um novo produto. Esse setor secundário, essas indústrias, elas podem ser de produção de máquinas e equipamentos, produção de bens de consumo, a construção civil e também a geração de energia. Existem diversos tipos de indústrias. Muitas delas, cada uma delas, fabrica, transforma um tipo de matéria-prima. E é aqui que nós vamos ver. Nós temos indústrias que são chamadas indústrias têxteis, que produzem fios e tecidos de lã e outras fibras. Olha ela aqui. Então, aquele algodão que foi retirado lá na agricultura e que passou pelo caminhão e que chegou na indústria, foi transformado em tecido. Também temos as indústrias alimentícias, que são aquelas que produzem e transformam os alimentos. Olha aqui, eles estão fazendo vina, né? É um produto alimentício. Também temos aqui as indústrias químicas, que são aquelas que fabricam cimento, adubos, produtos farmacêuticos, tintas, ácidos e refinarias de petróleo. Aqui nós temos as metalúrgicas, que são aquelas que transformam os minerais em metais,
com os quais se fabricam diversos objetos. Dentro da nossa cidade, existem diversas indústrias. Porém, existe uma região da nossa cidade que ela concentra o maior número de indústria, que nós chamamos o distrito industrial. Isso não quer dizer que dentro de outras regiões tenham indústrias. Também tem. Só que nessa região ocorre a maior concentração delas. Dentre essas indústrias que nós temos na nossa cidade, uma delas é a Winner, que é uma indústria responsável por produzir produtos químicos. Então vejam, ela está localizada lá no bairro do Caracará, bem pertinho da escola onde eu dou aula. E nossos alunos lá vão se identificar bastante com esse local. Também temos uma indústria de alimentos. Essa indústria, ela já está localizada num outro ponto da cidade, que é lá no bairro de Uvaranas, que é a BRF. Essa indústria, ela é uma indústria alimentícia e ela é responsável por produzir pizzas, lasanhas, todas aquelas caixinhas que a gente encontra nos supermercados de produtos prontos para a gente comprar. Também temos, dentro da cidade de Ponta Grossa, já numa outra região, que é para quem vai lá para o lado de Carambeí, a DAF Caminhões. Essa indústria, ela é responsável por construir caminhões. Aqui nós temos também, já também lá no Distrito Industrial, que é pertinho, lá no Caracará, pertinho da nossa escola, a cervejaria Heineken, que pega alguns tipos de produtos e transforma em cerveja. Aqui nós temos a Continental, que também está localizada lá no Distrito Industrial. Lembra daquela borracha, daquela matéria-prima do látex que a prof falou que é transformada em borracha? É isso aí. A Continental, ela usa aquela borracha e transforma em pneus. Então, além das indústrias, nós temos também as cooperativas, que são um modelo de negócio. Elas podem ser tanto agrícolas, como o caso da Copa Agrícola, como de prestação de serviço de saúde, como é a Unimed. Temos também a Frisia, que é uma indústria, aonde eles têm como objetivo um fim, eles transformar o produto ou oferecer o produto deles à comunidade, à sociedade. Também temos o setor terciário, que é o setor aonde abrange o comércio. O comércio é a compra, a venda e a troca de mercadorias. O dono dos estabelecimentos, nós chamamos de comerciantes. E nós, que somos aquelas pessoas que compramos o produto, somos chamados de consumidores. Dentro do setor terciário, nós também temos os prestadores de serviços. São aquelas pessoas que têm uma função, que têm um estudo, uma profissão e fornecem a sua mão de obra para um determinado trabalho. Como, por exemplo, os professores, os advogados e os profissionais liberais. Agora, nós vamos aqui para o nosso quadro e vocês vão me mostrar o que vocês aprenderam. Eu pergunto para vocês, qual é o nome dos três setores que nós temos, que nós estudamos hoje? Vamos ver se vocês lembram? Muito bem! Ouvi alguém responder que o primeiro é o primário. Muito bom! Depois nós temos o setor secundário. Ótimo! Copia lá! Registra no caderno de vocês, isso é muito interessante de vocês terem lá. Pega o caderno, registra lá, setor primário, secundário, com bastante capricho, hein? A professora vai querer ver os cadernos bem bonitos. E qual é o próximo? O terciário. Isso mesmo.
Então, aqui nós temos os três setores da economia: primário, secundário e terciário. Cada um deles abrange uma determinada área. Eu vou mostrar para vocês a imagem e vocês vão me dizer de qual é o setor que ele faz parte. Por exemplo, aqui, uma indústria de azeite. Da onde será que faz parte a indústria? Ah, muito bem. Alguém me respondeu aí que faz parte do secundário. Muito bom. E agora? A criação de gado faz parte de qual setor? O primário. Ótimo. Também temos mais uma imagem, que é o supermercado, aonde nós estamos fazendo compra lá. Esse setor faz parte de qual, essa imagem? Do setor terciário. E agora, quem aparece aqui? A colheita, olha o trator lá colhendo. De que setor faz parte? Isso mesmo, do setor primário. Agora, nós temos uma outra imagem. Qual é essa imagem? Ah, de telefonista. As pessoas trabalhando ali. Qual é o setor? Prestação de serviço. Terciário. Muito bem. E aqui, quem é este? É uma indústria também. Qual faz parte da indústria? Indústria química. Isso mesmo. Aqui, secundário. Também temos aqui a pesca. A pesca faz parte do quê? Do extrativismo. E o extrativismo está ligado em qual setor? No primário. Muito bem. E agora? Nós temos aqui a prestação de serviço. O mecânico, a telefonista. Qual é o setor dela? Muito bem, o terciário. E aqui nós temos uma indústria de tecidos. Qual faz parte? Setor secundário. Temos mais um aqui. Também uma colheita, só que dessa vez não é colheita com trator, com colheitadeira. São as pessoas que estão, os produtores estão colhendo lá. Faz parte do setor primário. E aqui, o banco. Setor terciário. Aqui nós temos a professora. A professora faz parte de qual setor? Isso mesmo, do secundário. Aqui nós temos o produtor de verduras lá. Faz parte do primário também. Bom, também temos aqui a construção civil, que faz parte de qual setor? Isso mesmo, do secundário. E o último aqui que nós temos é um produtor de legumes, de verduras. Qual setor que ele faz parte? Isso mesmo, do primário. Então aqui nós montamos o nosso quadro, classificando a matéria do primário, que faz parte do primário, que faz parte do setor secundário, que faz parte do setor terciário. Vamos ver se conseguimos trabalhar tudo aquilo que a gente tinha combinado no começo da nossa aula de hoje? Então vamos lá. Nós identificamos as atividades econômicas desenvolvidas no campo e na cidade? Conseguimos, né? Relacionamos a origem de alimentos a partir da sua forma de consumo, natural ou industrializado? Com certeza. E distinguimos o que é agricultura, indústria e comércio? Conseguimos identificar isso
bem claramente, né? Então, agora, crianças, é hora de dar uma pausa. Nossa aula de hoje chegou ao fim. E como o seu Joaquim disse que o nosso passeio amanhã vai continuar, ele recomendou que nós paremos um pouco em um hotel. Vamos dar uma descansada. Então, bom descanso a todos e até a nossa aula de amanhã. Um beijo. Vem aí, Ciências da Natureza. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Kelly, da Escola José Hoffmann. Estou muito feliz de estar aqui novamente com vocês para mais uma aula de Ciências da Natureza. Gostaria de agradecer a participação dos alunos do segundo e terceiro ano, agradecer as professoras da rede municipal e, em especial, ao grupo de pesquisa, que tem realizado um belo trabalho na preparação das nossas aulas. Crianças, vocês lembram das nossas três palavrinhas principais? Ah, muito bem! Então, vamos dar uma olhada no vídeo? Muito bem, essas são as nossas três palavras principais para ser um grande cientista. Crianças, na aula passada, nós vimos sobre o efeito estufa, que ele é um fenômeno natural que mantém a temperatura da Terra. Vimos também sobre a camada de ozônio, que ela ajuda a proteger, né, os seres vivos da ação dos raios do Sol. Bom, crianças, agora nós vamos dar uma olhada no objetivo da nossa aula. Ou seja, aquilo que nós vamos aprender juntos hoje. Vamos dar uma olhada? Identificar uma alimentação saudável, bem como adquirir hábitos saudáveis por meio de uma alimentação balanceada, assim como reconhecer a importância do armazenamento dos alimentos. Muito bem, crianças. Bom, com o aumento do consumo de alimentos industrializados, de fast foods, né, isso acaba se tornando um grande vilão, porque acaba causando problemas de saúde nas pessoas, né? Então, nós vamos agora, eu vou pedir para que vocês chamem quem está aí na casa de vocês para participar da nossa aula, tá? Eu vou fazer uma pergunta sobre a reação da alimentação e vocês vão conversar entre vocês e vão me enviar as hipóteses. Combinado? Então vamos lá dar uma olhada na nossa pergunta da aula de hoje. Qual a importância dos alimentos para a nossa saúde? Então vou dar um minutinho para vocês conversarem e vocês vão me enviando as respostas. Já estou recebendo algumas hipóteses. Vamos dar uma olhada nelas? Então, a Laura, do segundo ano da Escola José Hoffmann, disse que é para crescer, ficar forte e se desenvolver. Obrigada, Laura. O Eduardo, do segundo ano da Escola José Hoffmann, disse: os alimentos são importantes porque fornecem energia para a gente e precisamos comer frutas e verduras. Obrigada, Eduardo. O Nicolas Sante, do terceiro ano da Escola José Hoffmann, disse: os alimentos são importantes para a nossa saúde, crescimento e fornecem energia para o nosso corpo. Muito obrigada, Nicolas. E a Natália, do terceiro ano da Escola José Hoffmann, disse: eles ajudam a crescer, a proteger o corpo e para matar a nossa fome. Obrigada, Natália. Muito bem, né? Então, o dia a dia muito corrido, né, faz com que as pessoas acabem ingerindo comidas industrializadas ou fast foods, né? E tudo isso associado ao sedentarismo acaba causando problemas de saúde, né? Mas quando a professora fala o que é fast food? Bom, fast food, ela vem de origem inglês, né? É uma palavra em inglês. E ela é formada por duas palavras, tá? É formada pela palavra fast e pela palavra food. Aonde a palavra fast significa rápida. E a palavra food significa comida. Ou seja, é aqueles alimentos que eles são preparados e servidos de maneira rápida, tá? E sedentarismo? O que é o sedentarismo?
sedentarismo significa falta de prática de atividade física, como caminhar, correr e pular. Bom, essa associação entre uma má alimentação, né, consumir alimentos industrializados, com a falta de práticas de atividades físicas, né, o sedentarismo, acaba provocando problemas de saúde, como obesidade, problemas cardíacos e diabetes. Nós também podemos observar casos em que pode ocorrer a desnutrição. Né? O que é desnutrição? Desnutrição é quando uma pessoa ela ingere o alimento, porém o seu corpo não absorve aquele nutriente que está naquele alimento. Ou na alimentação dela está faltando um determinado alimento. Tá? E isso pode causar problemas de saúde, né? E acaba provocando perda de peso e, se não for tratado, pode levar até a morte. Bom, atualmente escuta-se muito falar, né, em alimentação saudável, né, como medida o quê? Para melhorar a saúde. Né? Mas a gente tem que lembrar que uma alimentação saudável não é só isso. Tá? Significa muito mais do que isso. Significa você ter uma alimentação de qualidade, tá? E não de quantidade. Tá? Então você pode comer menos, porém ter uma alimentação de qualidade. Né? Comer alimentos bons, né? Do que você comer em grandes quantidades, porém ser um alimento que não tenha tanto nutrientes, né? Que sejam importantes para o teu organismo, tá? As refeições, elas devem suprir as necessidades do organismo, tá certo? Nessa alimentação, precisa conter alimentos que vão fornecer nutrientes importantes para o desenvolvimento do teu corpo, né? Para crescimento, para ajudar vocês agora nessa fase de estudos, tá? Então, vamos dar uma olhada em quais nutrientes que são necessários, né, para a nossa alimentação, tá? Então, nosso primeiro nutriente que nós vamos ver vai ser as vitaminas, tá? Então, as vitaminas, nós podemos encontrar elas em vários alimentos, tá? E esses alimentos, né, esses nutrientes que estão presentes nos alimentos, elas entram na corrente sanguínea e vão percorrer o nosso corpo fornecendo energia, tá? Então, como alimentos que fornecem vitaminas, nós temos a batata, né? Vamos ler junto comigo, batata. Um outro alimento que vai fornecer vitaminas é o cereal. O ovo também fornece vitaminas. Na carne, podemos encontrar as vitaminas. No leite, na alface, opa, e na banana. Tá? Bom, aqui estão alguns exemplos, né, de alimentos que vão fornecer as vitaminas, tá? A gente pode encontrar, né, as vitaminas presentes em todos os alimentos que a gente consome, tá? Um outro tipo de nutriente muito importante também para a nossa saúde são as proteínas, tá? As proteínas, elas podem ser de origem animal, né? Ou seja, os animais que vão fornecer aquele alimento vão fornecer as proteínas, como de origem vegetal, tá? Então, nós temos o peixe, que vai fornecer para nós proteína. O queijo. A ervilha. O leite. O feijão. Né? Temos também a carne, tá? E o ovo, tá bom? Que também faz parte, que vai fornecer a proteína que o nosso corpo necessita, tá?
Lembrando que aqui nós temos alguns exemplos, né? Existem outros alimentos que também vão fornecer as proteínas que o nosso corpo necessita, tá? Nós temos também os lipídios, tá? Vamos pegar aqui os lipídios. Os lipídios nós podemos encontrar também, né, em alguns alimentos, como o milho, no leite, na margarina e na carne, tá? Existem outros alimentos que também fornecem lipídios, tá? Outro nutriente importante para nós são os carboidratos, tá? Os carboidratos são encontrados em grande, né, na maioria dos alimentos, tá? E ele é importante para a nossa saúde porque ele vai fornecer energia necessária para que o nosso corpo funcione, tá? Então, como exemplos de carboidratos, nós temos o feijão, temos a batata doce, temos o pão, temos a beterraba, o arroz, maçã, a banana, batata e o macarrão, tá? Então, esses são alguns exemplos dos alimentos que vão fornecer carboidratos para nós, tá? Um outro nutriente também muito importante para nós são os sais minerais, tá? Então, também temos vários tipos de alimentos que vão fornecer sais minerais, tá? Que são importantes para a nossa saúde, tá? Temos o feijão, a carne, a banana, o queijo, o iogurte, o abacate, amendoim, o leite e a beterraba. Bom, vocês viram, né, que temos vários tipos de alimentos e que às vezes um alimento pode ter mais de um nutriente, tá? Então, por isso que é importante saber quais são os alimentos, né, que você está ingerindo, quais são os nutrientes que tem naquele alimento que vão fazer bem para a nossa saúde, tá certo? Muito bem. Bom, quando a gente fala em alimentação saudável, né, é sempre bom a gente lembrar, tá, que ele é para... É fundamental para quê? Para que o nosso corpo funcione, né? Para que ele possa realizar as atividades do nosso dia a dia, tá? Então, uma alimentação realizada de modo saudável, tá? E aliada com os exercícios físicos, né? Isso vai fazer muito bem para a nossa saúde, tá certo? Uma maneira de você manter a sua alimentação saudável, equilibrada, balanceada, é utilizando a pirâmide alimentar. Vamos dar uma olhada? Bom, aqui na nossa pirâmide alimentar, tá? Nós temos ela dividida, né, em grupos, tá? E dentro desses grupos tem alguns alimentos que apresentam suas características iguais, né? Que vão fornecer os nutrientes necessários para o nosso organismo, tá? E ela vai, e a pirâmide mostra também a quantidade que você pode ingerir de cada grupo de alimentos, tá? Então, essa é muito importante você estar conhecendo como que é a pirâmide alimentar, quais são os alimentos que compõem ela, né? Como que é a divisão, né? Quais são os alimentos que você pode ingerir em maior quantidade e outros não, tá? Então, a gente sabe que muitos alimentos, né, como nós vimos agora, apresentam nutrientes, né? Dentre eles, nós temos o amido, tá? O amido é um nutriente que você encontra, né, nos alimentos.
E para isso a gente vai fazer uma experiência, tá? Então, aí na casa de vocês, o que vocês vão precisar para fazer essa experiência, tá? Então, vocês vão precisar de uma luva, tá? Uma colher, o iodo, tá? Aqui no meu caso ele já veio com conta-gotas, mas se no iodo, aí na casa de vocês não tiver, vocês podem usar o conta-gotas, tá? E os recipientes, né? Aqui eu usei pratinhos descartáveis, tá? Então, para essa experiência, eu vou pôr aqui a luva, porque o iodo, né, ele pode manchar a nossa mão, tá? Então, para não ficar manchado a nossa mão, a gente vai estar colocando a luva, tá? E o que, que eu vou precisar, né? Se, aqui, nesse experimento, vocês podem estar fazendo na casa de vocês com qualquer alimento que vocês tiverem em casa, tá bom? Aqui nós vamos usar o arroz, tá? E a batata, banana, pão, o ovo cozido, a alface, o iogurte, a salsicha e o pepino, tá? E o que, que nós vamos fazer? Com o iodo, eu vou pingar algumas gotas nesses alimentos e se tiver amido, o iodo vai mudar de cor, tá bom? Então, vamos começar no arroz. Aqui eu tenho o arroz cru e o arroz cozido para a gente ver se tem diferença entre um e outro, tá? Então, no arroz cru, né? Ó, vou pingar aqui para vocês verem que o iodo, ele tem uma cor meio alaranjada, meio amarelada, tá? E quando ele entrou em contato aqui com o arroz cru, ele mudou de cor, ficou um tom meio azulado, meio marrom, tá? Vamos ver agora no arroz cozido se tem amido também. Vejam, também apresenta amido, né? Ele mudou a sua coloração, tá vendo? Ficou um tom meio azul escuro, tá? Agora vamos para a batata, tá? Vou pingar também aqui algumas gotas na batata. Observem que o tom amarelado já está mudando aqui na batata. Ele está ficando um tom meio, né, um tom amarronzado, tá? Estão vendo? Então, mudou de coloração. Agora, vamos para a banana. Vejam, na banana não houve mudança, né? Ainda continua a cor do iodo com a cor laranja, amarelado dela, tá? Vamos para o pão. Será que o pão vai ter amido? Vejo. É assim que entra em contato, o iodo já muda de cor. Ele ficou um tom de azul escuro, tá? Vamos testar agora no ovo cozido. Vamos pingar aqui na gema e na clara para ver se há mudança na cor. Vejo. Não mudou, né? E a alface? Será que vai mudar a coloração? Vejo, na alface não teve mudança na sua coloração. Agora, vamos ver o iogurte. Vejo. Também, ó, no que ele entra em contato com o iogurte, a cor do iodo muda, né? Ele fica num tom, vamos misturar aqui, ó, um tom marrom, tá? Então, isso significa que, né, no iogurte tem amido. Vamos na salsicha. Então, vejam que na salsicha, ela também já começa a escurecer o tom do iodo. Ela vai ficando um tom meio amarronzado, tá? Então, significa que tem amido. E vamos ver agora o pepino. Bom, o pepino também não houve mudança na sua coloração, tá? Então, o que que significa, tá? Significa que como o amido em determinados alimentos, ele entrou em contato e houve mudança, significa que naquele alimento existe amido, tá? Então, agora nós vamos completar o nosso quadro aqui, tá? Então, agora nós vamos lembrar agora da nossa experiência, tá? Então, aqui nós temos os alimentos, tá? Aqui nós vamos pôr o teste do iodo, né? Colocando a cor que aquele alimento, que o iodo ficou em contato com aquele alimento. E aqui a gente vai pôr se tem ou não presença de amido, tá? Então, vamos começar lá no iogurte. No teste do iodo, que cor que ficou o nosso iogurte? Ficou marrom. Então, se houve mudança na coloração do iodo, isso significa que sim, que o iogurte tem amido. O pão, lembram lá?
O pão ele ficou numa coloração de azul escuro, né? Isso significa que sim, que tem amido. E o ovo cozido? Houve mudança na sua coloração? Não, né? Então, não houve mudança, continua a cor do iodo. Então, isso significa que no ovo não tem amido. E o arroz? Isso, né? O arroz ele ficou num tom de azul escuro. Se houve mudança, significa que no arroz existe amido, tá? E o pepino? O pepino não teve mudança na sua uma coloração do iodo, né? Então, significa que no pepino não tem amido. E a salsicha? Salsicha, ela ficou num tom de marrom, né? Mudou a cor do iodo. Então, significa que na salsicha, sim, tem amido. E a batata? A batata, ela também ficou num tom de azul escuro, o que significa que na batata tem amido. A alface, houve mudança na coloração do iodo ali em contato com a alface? Não, né? Então, significa que não tem amido, tá? E a banana? Banana também não houve mudança na sua coloração, né? Então, significa que na banana não tem amido, tá? Então, o amido, ele é um nutriente, tá? Que você vai encontrar nos alimentos, tá? Ele só não é tão nutritivo como os outros nutrientes que a gente encontra nos alimentos, tá certo? Muito bem. Então, os alimentos, né? Eles podem ser, né, classificados, então, de acordo com a maneira como você pode estar armazenando esses alimentos, tá? Então, esses alimentos, né, de acordo com seus nutrientes, com o que ele apresenta na sua composição, tá? Ele precisa ser armazenado de maneira correta. Então, eu preciso sempre observar, né, as características daquele alimento, tá? Então, geralmente, os alimentos industrializados, né, ele é adicionado na sua composição conservantes, que faz com que o alimento dure mais tempo, tá? Né? Então, lembra que sempre tem que olhar no rótulo que lá diz, né? Quando, o que você tem que fazer depois de aberto aquele produto, né? Como que você tem que guardar, aonde que você vai armazenar, tá? Então, os alimentos, né, industrializados geralmente vêm com esse conservante, o que facilita você guardar em armários, né? Até você utilizar eles. Os alimentos in natura, como os legumes, as verduras, as frutas, né, eles estragam mais rápido. Então, você tem que armazenar eles, né, na geladeira, tá? Então, sempre guardar na geladeira, que é um ambiente refrigerado, tá? Por que que tem que guardar na geladeira? Porque vai diminuir, né, vai fazer com que os micro-organismos diminuam o crescimento deles, né? O processo de reprodução que faz com que o número de micro-organismos cresça naquele alimento, tá? Então, se você guardar na geladeira, vai te dar um tempo maior para consumir aquele alimento, tá? Temos também os alimentos os alimentos que são conservados no sal, né? Um exemplo, como a gente pode ver no slide, é a carne de sol, tá? E o bacalhau, tá? O bacalhau é um peixe de origem, né, marítima, né, do mar, tá? E eles, para ser conservado, né, é colocado sal, tá? Tanto que quando você vai consumir esses alimentos, você precisa pôr ele na água, tá? E ir trocando essa água várias vezes, tá? Até tirar o excesso do sal, tá certo? Temos também aqueles alimentos, tá? Que é colocado, feito compotas, né? Como as compotas de legumes, tá? O que é utilizado nessas compotas? É utilizado água, sal e vinagre, tá? E o sal e o vinagre vão fazer também com que os micro-organismos diminuam o processo de reprodução deles, tá? Ou fazendo, então, que dê um tempo maior para você estar consumindo esses alimentos, tá? Então, a gente precisa sempre estar olhando a validade, tá? Desses alimentos, tá? Por isso que é muito importante olhar o rótulo, tá? Porque no rótulo vem informações bastante bem importantes, como o local para você armazenar, depois de aberto aquele produto, aonde você deve armazená-lo, tá? Mas o que é validade, tá? Validade significa
um tempo determinado para consumo, tá? Ou seja, tem uma data ali e você tem que observar essa data e consumir dentro daquele prazo, tá? Porque passada essa data, esse prazo, o alimento ele acaba se tornando impróprio, porque os micro-organismos já começam a se reproduzir, tá? Devemos lembrar, então, né, de sempre olhar os rótulos, tá bom? Lembrando que não é só rótulo de alimentos, tá? Todos os produtos, né, que você adquire, né, eles vêm na sua embalagem essas informações, tá? No detergente, né, ele vem a informação, tá? Da data de validade, então você sempre tem que procurar, né, na embalagem onde que tá. Então, geralmente, ela vem com a data de fabricação, né? Como tá aqui, tá, esse F significa fabricação, tá? E daí você tem que procurar no rótulo, tá? Aonde que tá a informação de o tempo que você vai utilizar. Então, no rótulo aqui, no caso do detergente, tá pequenininho aqui, mas ele diz aqui, ó. É válido por três anos a partir da data de fabricação. Tá? Então, nós vimos aqui a data de fabricação, que ele vale até 3 anos, tá? Nos alimentos também, né? A gente também pode achar a data de validade, tá? Então, aqui nós temos a data de validade que diz que é dezembro de 2021, tá? Muito bem. Então, aqui significa que até o ano que vem, até dezembro de 2021, dá para ser utilizado. E no remédio também nós podemos encontrar, tá? No remédio ele vai vir tanto na embalagem como no vidro, né, do remédio, tá? Então aqui nós temos, né, aqui no vidro, nós temos aqui a data de fabricação, tá? O Fzinho, né, o F significa fabricação e o V de validade. Então ele vai, a validade dele até dia 6, o mês 6 de 2022. Tá? E na caixa também você encontra a data de validade também, tá certo? Tá? Então é muito importante estar sempre olhando os rótulos para ver o prazo de validade, ver se tá dentro do tempo para você estar consumindo, tá certo? Bom, crianças, então agora vamos retomar a nossa pergunta lá do começo da aula. Vamos lá relembrar? Então eu perguntei lá no início... Qual a importância dos alimentos para a nossa saúde? Então, vamos dar uma olhada no que os alunos nos enviaram. Né? Então, a Laura, ela disse que os alimentos são importantes para crescer, ficar forte e se desenvolver. O Eduardo disse que os alimentos são importantes porque fornecem energia para a gente e precisamos comer frutas e verduras. O Nicolas disse que os alimentos são importantes para a nossa saúde, crescimento e fornecem energia para o nosso corpo. E a Natália disse que eles ajudam a crescer, a proteger o corpo e para matar a nossa fome. Né? Eu gostaria de agradecer a participação dos alunos da Escola José Hoffmann, né, que nos ajudaram hoje na aula de hoje, né, enviando as hipóteses deles. Né? Então, como a gente viu nas hipóteses, né, a alimentação ela é muito importante, né? Porque ela vai proteger o nosso corpo contra vírus, contra bactérias, né? Vai fazer com que o nosso organismo funcione da maneira correta, né? Vai ajudar no crescimento, no desenvolvimento. Ajuda nos estudos, ajuda no momento da brincadeira, porque vai estar fornecendo energia para a gente, tá? E essa energia é muito importante. E a gente só consegue adquirir essa energia se alimentando bem, né? Tendo uma alimentação saudável e equilibrada. Tá certo, crianças? Bom, então agora vamos ver o objetivo da nossa aula. O que nós aprendemos na aula de hoje? Quero identificar uma alimentação saudável, bem como adquirir hábitos saudáveis por meio de uma alimentação balanceada, assim como reconhecer a importância do armazenamento dos alimentos, né? Muito bem, então nós vimos, né, que a alimentação saudável é muito importante, né, para a nossa saúde, para prevenir várias doenças, né, e que esses alimentos necessitam, né, precisam ser armazenados da maneira correta, tá certo? Bom, crianças, agora a gente vai dar uma olhada na tarefa de vocês, tá? Essa tarefa as escolas vão estar enviando para vocês, tá bom? Então, vamos dar uma olhada aqui.
segundo ano, tá? Então, vocês vão ler a introdução que temos na nossa tarefa, vão observar a pirâmide alimentar com atenção, tá? Vão responder essas três perguntas, tá? E vão marcar um X, tá? No lanche que é mais saudável, tá certo? Os alunos do terceiro ano vão ler a introdução, vão observar essas sílabas que elas estão todas embaralhadas, vão desembaralhar, vão organizar essas sílabas e vão ver que palavra que formou. São palavras que nós vimos na aula de hoje, tá? E vocês vão escrever aqui nos quadrados aqui embaixo a palavra que formou, tá? Vão observar com muita atenção a pirâmide alimentar, tá? Vão responder a essas três perguntas. E aqui vocês vão escrever, tá? Alimentos que para formar um prato saudável, tá? Que vai auxiliar na alimentação, para ter uma alimentação saudável, tá? Então vocês vão escrever aqui quais são esses alimentos, tá certo? Crianças, eu peço que vocês façam essas atividades com muita atenção, com muito carinho, tá bom? Bom, crianças, a nossa aula vai ficando por aqui. Eu aguardo vocês amanhã para mais uma aula de Ciências da Natureza. Espero vocês aqui na TV Educativa a partir das 14h, tá? Beijos, crianças. Até amanhã. Tchau, tchau. Vem aí, arte. Olá, crianças. Bem-vindos à nossa aula de arte de hoje. E qual será o nosso assunto? Surpresa! A aula de hoje, nós vamos falar sobre a arte e a cultura de um povo muito importante para a formação do povo brasileiro. Eu acho que você já está sabendo. Que ao longo da história, trouxe a sua cultura contribuindo para o crescimento do nosso país. Quem será? Qual será esse povo tão maravilhoso? Já adivinharam? Olha só! Hoje nós falaremos sobre a arte e a cultura africana. E aqui ao lado vocês estão vendo, é o contorno do mapa da África. E dentro com vários elementos que nós vamos falar um pouquinho hoje sobre essa cultura que foi muito importante para a nossa formação. Os africanos vieram para o Brasil ainda na época da colonização, e uma espécie de imigração forçada. Eles não queriam vir, eles foram obrigados a vir. E uma vez que eram retirados do seu continente de origem e trazidos para o Brasil, eles foram trazidos como escravos. Eles trouxeram consigo uma cultura bastante diferente da Europa e do indígena, que já estavam presentes aqui. Diferentes elementos culturais dos povos africanos influenciaram a cultura brasileira e estão presentes até hoje nos nossos hábitos e costumes. Então é sobre isso que nós iremos falar hoje, sobre a cultura, não somente sobre a arte, mas sobre a cultura. O que faz parte da vida do africano e que foi trazido para cá e ressignificado, quer dizer, reinventado junto com a cultura dos brasileiros também. Vamos lá? Então o que nós temos para falar sobre a arte africana? Que ela não é apenas decorativa. Todo mundo acha que porque é bonito, porque é colorido, vamos colocar na parede, vamos vestir. Então, nem sempre ela é uma arte decorativa. Às vezes sim, mas às vezes não. Já vamos ver sobre isso. Então, as roupas, as cores, as pinturas, os objetos que são usados, muitas vezes eles têm significados sagrados. Por isso que a gente não pode sair por aí usando uma roupa africana, se a gente não sabe qual é o significado dela, certo? E vocês sabem, você já deve ter estudado nas aulas de geografia aí, que a África é um continente imenso, tem muitos países, então a diversidade é muito grande. Existe muita história e muita diferença em cada um desses países que compõem o continente africano. Vamos ver um pouquinho? Olha só, acabei de falar, né? Que possui muitos povos e culturas diferentes. E aqui a gente está vendo um mapa mundi, né? E olha aqui,
a América do Sul, onde nós temos o Brasil aqui dentro, e aqui, amarelo, nós temos a África. Olha que continente imenso, não é mesmo? Vamos ver. Mas o que será que chama tanto atenção na arte africana? Por que essa arte é tão rica? Olha só, o que a gente vai ver primeiro? Vamos falar sobre as máscaras. Se vocês acham que máscara é só para enfeitar a parede ou só para pular carnaval, vocês estão enganados. Olha só, aqui a gente tem três exemplos de máscaras. Umas feitas em madeira, em pedra, em argila. Eles também usavam metal. Mas professora, se não é só para pôr na parede e pular carnaval, por que que os africanos usavam as máscaras? Elas têm um significado sagrado. Também tem o significado de quando nasce alguém, faz uma cerimônia para o bebê, então coloca uma máscara. Quando é para um casamento, algumas tribos, algumas culturas usam a máscara. Então, cada máscara tem um significado diferente. E a maioria das vezes é um significado sagrado. Quer dizer, você não pode usar máscara para qualquer coisa, uma máscara africana. A mesma coisa com aqui no Brasil, né? Na nossa cultura. As noivas não se vestem de branco para casar? Porque tem um significado. Porque o véu tem um significado, as flores, o cabelo tem um significado. Ninguém vai sair pela rua vestida de noiva, não é mesmo? Então a mesma coisa acontece com os objetos africanos. Vamos lá. E as pinturas corporais? Olha que coisa mais linda. A gente gosta muito de usar um rímel, um batom, não é mesmo? E quando que a gente usa? Usa para se sentir mais bonita, certo? Mas os africanos, eles também têm uma outra simbologia na cultura deles. Eles não usam somente para se embelezar. As pinturas corporais também têm significados e elas fazem parte de rituais para casamentos, para nascimentos, enfim, para todos os tipos de comemorações, certo? E aí nós chegamos no vestuário, que aqui no Brasil é tão comum a gente sair pelas ruas e ver pessoas com vestuários africanos, não é mesmo? Olha só como as roupas são bem coloridas, ali a gente está vendo uma família, todo mundo vestido igual, não é mesmo? Depois vocês estão vendo uma roupa um pouquinho diferente, parece muito, tem muito pano aí, muito pano mesmo. E as menininhas ali com uma saia, uma roupa mais fresca. Então, a África, por ser muito grande e muito calor, as pessoas usam roupas muito soltas para poder também se proteger do sol, por isso que cobre quase todo o corpo, certo? E agora observem os tecidos. Vocês já viram esses tecidos tão coloridos assim? Pois a África tem, certo? Nós vamos ver um pouquinho para falar não só dos tecidos, mas eu trouxe um vídeo bem curtinho de uma amiga aqui de Ponta Grossa, que ela é afrodescendente, e ela vai falar bem rapidinho para a gente sobre o turbante. Por que que as pessoas usam turbante e por que que não é qualquer pessoa que pode sair por aí com um turbante na cabeça? Vamos assistir? Olá, alunos da professora Cris. Meu nome é Cris, eu sou membro do Movimento Sorriso Negro dos Campos Gerais, sou amiga da prof, e como o mês de novembro é o mês da consciência negra, e vocês devem estar estudando sobre cultura negra na escola, a prof pediu para eu passar aqui falar um pouquinho para vocês sobre turbante. Turbante é esse importante elemento da cultura africana que a mulher usa. São faixas de tecido geralmente coloridas e alegres que elas usam como um adorno. Assim como nós usamos brincos, os meninos usam boné, a cultura delas é o turbante. Quanto mais colorido, quanto mais nó, é mais bonito para elas e tem um significado para elas. É como uma coroa, é como estar coroando uma mulher negra. Ela se sente empoderada. Geralmente são tecidos molinhos, coloridos, que você possa amarrar, fazer nó. Mas e eu gosto de usar turbante, eu acho importante também eu usar, porque eu estou afirmando a minha cultura. Eu estou dizendo para vocês, eu sou uma mulher negra, tenho orgulho disso e carrego o orgulho aqui na minha cabeça. Eu honro a minha ancestralidade.
Então foi muito legal esse vídeo da Cris nos mostrando, falando um pouquinho sobre o turbante. E eu vou falar para vocês sobre as adrincas. O que será que seriam adrincas? Olha esses símbolos. Esses símbolos, eles têm vários significados. Significado de paz, de amor, de espiritualidade, de fé, de solidariedade. São muitos, é uma infinidade de símbolos, certo? Tem um aqui que simboliza até, simbolizando Deus, né? A altura, o respeito a Deus, não que seja Deus, mas em sinal em respeito a Deus, certo? E esses símbolos todos, eles vão estampar nas roupas. Roupa estampada é quando a gente tem uma roupa florida, uma roupa listrada. Se não tem nada, é uma roupa lisa. E os africanos gostam de roupas estampadas. E esses símbolos são utilizados nas roupas. Por isso que não dá para sair com qualquer roupa africana. A gente tem que conhecer a cultura para poder usar essa roupa. Olha lá os tecidos. Vejam só como ele possui os símbolos que eu falei agora, né? São muitos símbolos, é muito colorido. E a partir desta roupa, desse tecido que eles fazem as roupas. Também existem outros estilos, porque cada país, cada cultura vai ter a sua estampa, uma diferente da outra, assim como aqui no Brasil, né? Lá no sul, no norte, eles gostam muito, no nordeste, gosta muito de chita, né? Aqueles roupa estampada, usa mais short, bermuda, porque é calor. No Brasil, a gente usa roupa de frio, roupa de lã, certo? Então, também são as culturas. Vamos lá? Vamos falar um pouquinho sobre a dança. A dança é muito conhecida, é muito forte na África, juntamente com a música. Ali a gente tem três exemplos de danças. Eles têm um passo muito marcado e uma música muito percussiva, né? Aparecem muitos tambores, principalmente. E podem ver que as roupas são bem coloridas. Também eles gostam de usar muitas roupas brancas, certo? Então é uma dança muito conhecida. O que nós conhecemos também, que vocês devem conhecer muito bem, é a capoeira. Então a capoeira, que é muito conhecida no Brasil, né? Uns falam dança, outros falam luta, mas na época ela foi tratada como dança por quê? Porque os escravos, eles buscavam na capoeira uma forma deles se fortalecerem e de treinar uma luta para poder escapar, para poder fugir das fazendas e das torturas que eles sofriam. Então eles lutavam, mas como se fosse fazendo passar por uma dança. Então era um esquema que eles tinham para poder fugir, certo? E aí vem as delícias, não é mesmo? Olha só, as contribuições do povo africano juntamente aqui no Brasil, né? Não que eles tenham trazido essas comidas para cá, mas foram comidas que foram se misturando com a cultura africana com a cultura brasileira, foram surgindo outras comidas e que até hoje a gente conhece. Olha lá, a cocada. Quem nunca comeu uma cocada, né? Um doce de coco. Delicioso, né? A pamonha, que é um tipo de um doce feito de fubá, de farinha de milho. Nós temos o mingau de fubá também, que com certeza vocês comeram quando eram crianças. Nós temos a canjica, né, que a gente come tanto na época de julho, das festas juninas. E temos a famosa feijoada. Mas professora, feijoada tem muita carne dentro. Será que os escravos tinham tanta carne assim para comer? No tempo da escravidão, quem comia carne, a melhor parte do porquinho, a melhor parte do boi, eram os senhores, os fazendeiros. Para os escravos, sobrava só os pés do porco, sobrava o rabo e as orelhas. Né? Então, o que eles achavam que não prestava, eles jogavam para os escravos comerem, certo? Mas todas essas contribuições ficaram até hoje, não é mesmo? E aí vem a música e a dança novamente, mas as contribuições que continuam aqui, que vieram da África, mas que foram ressignificadas, né? O carnaval, que a gente tanto conhece, que toca o samba. Nós temos o maracatu, que também é influência africana. Nós temos o samba de coco,
E o próprio samba, né, não veio da África, mas juntamente com outras músicas africanas, com outros ritmos, ele acabou se misturando e formando o samba. E aí, o vestuário, né? Não é o vestuário que veio de lá, mas sim as ressignificações, né? Quem não gosta aí, as meninas que gostam de usar um vestido longo, uma saia florida, longa, né? Os colares, os brincos grandes de argolas, não é mesmo? Até mesmo lenço no cabelo, mas o turbante a gente tem que tomar muito cuidado para saber por que que tá usando. Vocês viram lá no vídeo, certo? As camisas coloridas, enfim, todas essas estampas, elas são uma contribuição dos africanos. E aí, olha que delícia, gente, as brincadeiras. Com certeza os pais de vocês, e muitos de vocês também devem conhecer. Mas é que hoje em dia as crianças já não brincam mais, né? Fica lá na frente do computador ou com o celular, jogando ou assistindo televisão e esquece das brincadeiras. E olha só quantas brincadeiras que nós temos que são contribuições dos africanos, dos afrodescendentes, né? Nós temos o esconde-esconde, o pega-pega, que vocês brincam, né? Uns brincam de mãe cola, de... eu dizia brincar de mãe, né? Mas hoje em dia se conhece por pega-pega. Nós temos também pular elástico, quando se juntem três ali e tem todo um processo ali para pular elástico. E ali do lado vocês estão vendo umas almofadinhas, mas não são almofadas ou travesseiros. São pequenos saquinhos que se chamam Cinco Marias e que servem para jogar. Existe um jogo próprio para isso. E também os Escravos de Jó, a música Escravos de Jó, que vocês conhecem, que a gente até já deu uma explicação aqui, e que é difícil encontrar uma explicação para isso. Mas essa semana eu escutei uma professora afrodescendente que sabe muito sobre cultura africana e ela nos explicou o porquê da brincadeira dos Escravos de Jó. Na verdade, a música foi toda transformada até chegar aqui hoje. Mas no começo, os escravos criaram essa brincadeira, que não era bem uma brincadeira, mas também eram em uma situação que eles treinavam para fazer a fuga lá da senzala. Então eles brincavam em roda, né, faziam todo pula, fica, deixa ficar, alguma coisa assim. Mas a música deles era um pouco diferente. E quando falava do zigue, zigue, zá, o que que acontecia? Não era com pedrinhas não, gente. Eles corriam, um pro lado de cá, um pro lado, né, faziam aquela muvuca de gente correndo ali. E enquanto isso, um desses escravos conseguia escapar. Já era escolhido antes. E na hora daquela confusão do zigue-zigue-zá, um dos escravos fugia à procura do quilombo, certo? Então, para terminar, olha só quanta riqueza, né? É uma cultura belíssima desse povo e que a humanidade ainda necessita muito se conscientizar da importância desse povo na sociedade brasileira e, principalmente, reconhecer os pretos ou os negros, né? As duas formas estão corretas, como seres humanos que são. Pois, infelizmente, ainda hoje existe muito preconceito e racismo. E nós, como brancos, temos uma dívida eterna com esse povo devido a todo o sofrimento causado pelos brancos no passado. Muito bem, pessoal, então essa foi a nossa aula hoje de cultura e arte africana. Poderíamos passar aqui horas falando, porque é um continente gigantesco e tem muitas coisas belíssimas trazidas dos africanos para o Brasil. Espero que vocês tenham gostado e aprendido alguma coisa aí e vão pesquisar mais, porque tem muita coisa para aprender, certo? Até a nossa próxima aula. Beleza, pessoal! Chegamos ao final de mais um dia de aulas e muito conhecimento. Nosso ano letivo continua até o fim. Estamos vencendo juntos essa pandemia. Esse coronavírus não pode nos impedir de estudar. Por isso, continue se dedicando nas suas atividades. Agora, um recado para as famílias. Neste mês de novembro, os CMEIs e as escolas municipais
estão recebendo os cadastros de novos alunos. Verifique sobre possíveis transferências para outras unidades e procure a alternativa mais próxima da sua casa. Para quem já está matriculado e vai permanecer na mesma escola ou CMEI, basta responder o contato da equipe gestora de onde o aluno estuda e seguir as orientações. Para ver de novo este programa, acesse o Face da TV Educativa. Obrigada pela sua companhia e até o próximo programa. Tchau! Uau! Sou um dinossauro! Uau! Ai! Serve a sequência dos números abaixo e marque um X na resposta correta. Descreve o padrão da sequência, depois completa o próximo número. Uhum. Zero unidades. Uhum. 5 dezenas. 10, 15, 20 já são tipo dezenas. Leia lá embaixo o que tá pedindo. Os números estão diminuídos em 5 unidades. Os números estão aumentando em 3 unidades. Não. Os números estão aumentando em 5 unidades. Sim. Sim. E qual que é o próximo ali? Tem que virar. Não, aqui. Aqui você tem que pôr uma resposta. 5, 10. 15, 20. E depois do 20 vem o quê? De 5 25. E 25. Então, coloca lá. Muito bem.